Oi, oi, meus amores, tudo de boa, gente? Espero muito que sim. Olha só, me encontro aqui no Mall do Centro Santa Cruz. Eu estou aqui no setor verde. E eu vim até aqui a menina de luxo, viu, gente? A menina de luxo está com muitas novidades, lançamento, ó. Muitas variedades aqui para mostrar para vocês. Tendências agora para as festas, na moda infantil, juvenil. Então vamos conferir o vídeo comigo, né? Desde já, convido a se inscrever se ainda não é inscrito, ativar o sininho para sempre estar por dentro das novidades, certo? Então vamos ao vídeo. Olha só, gente, aqui tá a dona da mercadoria, que é a Josilene. Bom dia, amiga. Bom dia. Ó, amiga, vocês enviam para qualquer lugar do Brasil? Excursões, transportadoras. Certo. E o pedido mínimo são quantas peças? 15 peças. A partir de 15 peças vocês já estão enviando, né? Então vamos mostrar aqui o pessoal. Tem muitas novidades, amiga, aqui. Lançamento, novidades, tendências. Estamos com novidades. Estamos com agora tamanho 2, 4, 6 e 8, no valor de R$13. E temos o 10 e o 12, no valor de R$16. E as novidades aqui, estamos com infantil juvenil, né? Nos tamanhos 10 e 12 anos. Começamos a fazer esse ano agora. Olha que bom. Então vamos mostrar aqui, né, amiga? As variedades aqui, estampas, ela tem muita mercadoria de alta qualidade. Então vamos ao vídeo. Super confiável, gente. A entrega é garantida. Eu tô fazendo entrevista na Rede Globo. Olha só, gente. Então vamos iniciando aqui, mostrando pra vocês os vestidos, né? Como ela falou, tem o infantil e tem o juvenil, né? Vamos mostrar aqui, amiga, os vestidos deles são que malha? Malha de algodão. Malha algodão, 100% algodão, né? É, sim. Olha só, gente, 100% algodão. Eles são forradinhos, amiga, a parte de cima? A parte de cima, todo forrado. Todo forrado, a parte de cima. Uma mercadoria de alta qualidade, que é um algodão. Algodão pra criança, né, amiga? É muito confortável. E também pra o juvenil. O juvenil dela veste 10 e 12 anos. O infantil veste 2, 4, 6 e 8 anos. E estampa, você tem mais de quanta estampa? Mais de 20 estampas. Mais de 20 estampas vocês vão encontrar aqui com a menina de luxo, viu, gente? Olha só, gente, o acabamento dessa mercadoria. A gente vai mostrar aqui de perto. Olha essa costurinha. Muito bem feito, um capricho total. Aqui, esse precinho baratinho, porque são fabricação própria, certo? Olham só, gente, o acabamento. Perfeito, uma mercadoria aí que você vai levar para sua loja, com certeza vai ser sucesso de venda, porque aqui tá sendo os queridinhos, aí tá chegando o Natal, né? Quem é que não quer ter esses lindos vestidos aí na loja? Com certeza, né, gente? Estocar a loja, dá tempo, o Natal tá chegando, presentear aí as crianças com esses lindos vestidos, né? Com esse precinho aí de apenas R$13 o infantil e o juvenil de apenas R$16. Ô, amiga, e aqui vocês trabalham com estampas? É, a gente trabalha com estampas, tipo a Mônica, a Machiúcia, a Magali, a Minnie, as princesas. E também com todos os tipos, assim, florais. Certo. Temas. Tem vários temas, né? É, e também várias estampas em floral aqui, como a gente está vendo. Tem essa estampa amarelinha, tem essa outra aqui, a rosinha, e várias outras estampas, certo? E temas, são muitos temas. Olha só esse aqui, ó, como está lindo. Essa estampa, tem eles assim estampado e também tem eles assim com temas, certo? E os temas, ela tem vários temas. São mais de quantos temas aqui? Todos os temas vocês todos têm, né? Todos os temas. Mais de 20 temas. Mais de 20 temas. Todos os temas que vocês vão encontrar. Até é bom pra quem tá fazendo mesário, né, amiga? É, com que certeza. Procura aqui temas, vocês vão encontrar, certo? E o bom, porque aqui os vestidos dela são os vestidos bem arrumados, né? Que dá aí pra você levar sua criança pra qualquer evento, né? É um parque, pra um aniversário, festinha, tudo. Festinha. Um vestidinho que fica legal nas suas vitrines, das suas lojas.
Com certeza. E aí vai ser recorde de venda, certo? E vão ter uma lucratividade muito boa, porque o precinho tá ótimo. Apenas R$13 o infantil e o juvenil de apenas R$16, certo, gente? Então vamos comprar, vamos estocar a loja, né? Com certeza aí para vocês ter sucesso de venda na cidade de vocês. E o bom, gente, é você comprar e ter a certeza que sua mercadoria vai chegar tudo certinho aqui. A entrega é garantida, certo? Ela já é parceira aqui do canal desde o início. Aqui com certeza você comprando sua mercadoria vai chegar tudo certinha. Olha só, gente, lembrando pra vocês que os tamanhos é escolhido pelo cliente e na hora da entrega vai tudo bem surtidinho as estampas, viu? Os pacotes já vai tudo surtidinho. E pra quem tá vindo aqui no box também pode escolher a estampa, certo? Então pra quem tá vindo eu vou passar o endereço pra quem comprar de chance é entrar em contato com ela e fazer o seu pedido, né? E estocar aí a loja agora pra sexta de final de ano. Tá chegando o Natal, tá chegando aí o Réveillon. Estoque a loja aí pra ser sucesso de venda na cidade de vocês. Olha só, gente, e aqui tá o cartãozinho, certo? Que é o cartão de visita. O endereço do box fica aqui no setor verde do Moda Centro Santa Cruz, Rua F, box 28, certo? O WhatsApp de venda, 819-9206-5751. 819-9881-3040. Organização é Josilene, certo? Entre em contato com ela, faça o seu pedido, entrega garantida. E excursões transportadora nas excursões a partir de 10 peças, tá bom? Então faça o seu pedido, estoque a loja, fala que vai através do canal, tá certo? Então é isso aí, gente. Entre em contato e faça já o seu pedido, certo? Entrega garantida. Então é isso aí, meus amores. Tchau, tchau. Ficam todos com Deus. Boas compras aí pra vocês, hein? Deixa o likezinho, se inscreve, chama as amigas, chama a família. E é um prazer ter vocês com a gente. Tchau. Atenção para quem comprou um cartão de crédito da Nubank, hoje, pertencente a André Luiz Júnior, ministro da sala de segurança. Atenção, se você encontrou aí,